Alta, você que nos acompanha por meio da página do Facebook Notícias do Acre. Tudo bem com você? Hoje, sexta-feira, 16 de dezembro, eu te convido a ficar muito bem informado com os principais destaques do nosso site agencia.ac.gov.br. Hoje, aqui direto da Biblioteca Pública do Estado do Acre, em Rio Branco, vamos começar falando sobre o prazo para adesão do Refis, que foi prorrogado. A Larissa Costa traz mais informações. Olá, Larissa. Olá, Mente Viva. Olá, internautas. E é isso mesmo. O prazo para adesão ao novo Plano de Recuperação Fiscal, o Refis, referente ao programa de parcelamento incentivado de débitos que oportuniza a quitação de débitos fiscais relacionados ao ICMS, foi prorrogado até o dia 27 de dezembro. A ampliação do prazo de adesão ao Refis foi promovida para que o maior número de contribuintes possam regularizar suas obrigações fiscais. Essa e outras informações você encontra no site Notícias do Acre. Obrigada, Larissa. Olha, o motivo de nós estarmos hoje gravando aqui da Biblioteca Estadual do Acre é que ela foi uma das premiadas na categoria Biblioteca Pública do Prêmio Retratos da Leitura do Instituto ProLivro de São Paulo. O evento da entrega da honraria foi realizado na noite da última quinta-feira, dia 15, na capital paulista. Na ocasião, a diretora da instituição, Helena Carlone, representou o Acre. A Biblioteca Pública foi contemplada juntamente com as bibliotecas São Paulo, Parque da Juventude e Parque Estadual do Rio de Janeiro. Toda a matéria, as informações sobre esse prêmio, você confere acessando agencia.ac.gov.br. E nós, do Giro de Notícias, parabenizamos toda a equipe da Biblioteca Pública, que com certeza é digna desse reconhecimento. Gostou? Então curte, compartilhe o nosso informativo e, para você que nos acompanha, um bom fim de semana. Segunda-feira a gente está de volta com mais um giro. Até lá!